Vitória Fluminense. Ex-craque do Fluminense, hoje comentarista Emerson Sheik não dá a classificação do rival e seu ex-clube a final como garantida. Fala tricolor de toda a terra, estamos de volta com novas notícias do Flusão. Já deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no tricolor das Laranjeiras. Emerson Sheik, conhecido por sua personalidade franca e suas opiniões sem rodeios, recentemente gerou debates acalorados ao se abster de cravar o Flamengo como finalista do Campeonato Carioca. Sua declaração enigmática, "O Fluminense é o Fluminense", deixou os torcedores em suspense e levantou questões sobre o potencial do time tricolor. Sheik, com sua vasta experiência no futebol brasileiro, sabe que em competições regionais como o Carioca, as surpresas são uma constante. O Fluminense, historicamente, demonstrou sua capacidade de superar as expectativas e desafiar os favoritos, muitas vezes deixando seus adversários surpresos. Ao se referir ao Fluminense ser o Fluminense, Sheik pode estar aludindo à imprevisibilidade do futebol e à capacidade do time tricolor de surpreender quando menos se espera. O que achou da notícia, torcida tricolor? Deixa sua opinião nos comentários. Canal Sou Tricolor, o seu canal sobre o Flusão no YouTube.